Ó, a casa do Mozinho, a Secretaria de Saúde, a casa da Joanitinha, a casa do Urandir lá na frente, a ambulância, certo? A entrada que entra lá pro Mozondó, certo? Tô filmando de longe aqui porque eu tô aqui no pé da casa do seu Aníbal, certo? Aqui a pracinha, certo? Aqui lá na casa do Figueiredo, ó. Aqui à frente da casa do Zé Pequeno, certo? Aqui à frente da casa do Lucas, aqui, ó. Frente da casa do Lucas, né? Aqui a casa do seu Aníbal, né? A casa da Dirlene, né?